Me morde! Eu ouvi dizer que beber o sangue cura os ferimentos dos demônios. Se não quiser morrer, me morde! If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire. Só que o meu sangue não é de graça. Isso aqui vai ser um pacto. Quer dizer que eu vou ajudar você e você vai me ajudar. Não é só você. Eu também não quero morrer. Need you even when you're blind in the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side. Me larga!